Primeira campeão da categoria masculina empresa, entre as equipes Souza Celis. Chamamos a equipe Assis Telecom para dar início à primeira semifinal da categoria empresa masculina. Chamamos a equipe Atins Telecom para darmos início à primeira semifinal da categoria empresa masculino. A equipe Atins Telecom, segundo portão, para darmos início à primeira semifinal da categoria empresa. Vamos lá, já já. Boa noite, já já. Mais emoção de novo, já já. Vamos trazer mais emoção aí. No 34º aniversário de Muquem de São Francisco. Do lado, AT Info. Do outro, Souza Celis. Mais uma partida com a semifinal aí, viu? Tem que focar mesmo, tem que não
não deixar os estudos de lado, né? Porque é importante também isso. E a gente tem que viver a cada dia uma vida que muitas vezes não é fácil, né? Eu mesmo já passei por muitas dificuldades na vida. E chegou lá. E como muitos atletas também já passaram dificuldades na vida, mas graças a Deus, Deus abençoe e eu estou aqui hoje. Graças a Deus, sou reconhecido. Meu amigo, o Rei X1, parabéns. Boa sorte, tamo junto. Aí, o atleta, o Rei do X1, jogou na seleção de Tubarão, em Santa Catarina. Menino exemplo, foi escolhido ele, Danilo, foi escolhido aí, jogador exemplo, o jogador exemplo aí, do 34º aniversário de Moquém de São Francisco. Parabéns a todos aí. Parabéns, né? Parabéns, exemplo de jogador, né? A gente fica muito feliz com isso. Um cara muito humilde, muito simples, por isso que Deus abençoa. Foi um cara simples, humilde. As pessoas ajudam, sempre estão juntos, quer estar próximo. E é um excelente atleta. Parabéns, perdeu mãe, perdeu pai, perdeu irmã, perdeu irmão, né? Triste, mas faz parte da vida da gente isso, as percas, né? A gente perdemos também, perdemos muitas vezes, né? Infelizmente, a vida da gente é essa. É feito de percas e vitórias. Vamos lá! Vamos encostar perto aqui, mais uma vez, esse grande técnico aqui, meu amigo Paulo. Boa sorte, Paulo. Obrigado. Tamo junto, Paulo. Paulo Futuca, tamo junto. Pode com a presença. Capricho, prefeito. Para. Hoje é o prefeito. O prefeito já está ali. E hoje a dona Maria se encontra aqui. Que bom, né? Gostaria de tirar uma foto, ficar registrada no nosso site. Vou chamar ele, aguenta um minutinho aí. Eduardo, quero que fique uma foto. Não, eu quero uma foto, vai ficar registrada no nosso site. Você e o menino aqui, ó, por favor. Ei, Joãozinho, agora. Tá aqui, ó, o encontro. Encontro de gerações. Tá aqui, de um lado o Eduardo, do outro lado o Rei do X1. Parabéns, atletas. Parabéns, boa sorte. Aê. Encontro inédito. A gente faz isso acontecer aqui hoje. Vamos lá com essa partida, Neilber.
prefeita hoje se encontra aqui em quadra, Dona Maria. Meu parceiro Gila! Gila, dá uma palavrinha pra nós aqui, o que esperar hoje dessa grande partida? Hoje é uma grande partida, são dois times bons, o Cancelo é um time muito bom, a time também é um time bom, mas a gente, estamos na torcida, cada um torce para seu time, né? Hoje eu tô torcendo para o Cancelo, meu Deus, vai dar certo. Meu, seu time, meu time é amanhã, amanhã nós joga, é o Murano Espelho, com certeza que amanhã nós vem com a vitória. Se Deus quiser, estamos juntos. Queria falar para você. O farol ficou um dia! Muito rapaz. Bem, Tojá! Obrigado, meu irmão! Aí, rapaz! Parabéns ao nosso parceiro Gila! Rapaz, o homem transformou lá, rapaz! Dona Maria, estamos ao vivo no Muquem Foco Notícias. É uma honra encontrar com a senhora. Nós estamos do Muquem Foco esperando a visita da senhora no nosso estúdio. Vamos ver. E hoje encontramos a senhora. Satisfação. O que a senhora pode falar do 24º aniversário do Muquem Foco? Ah, Tojá, está maravilhoso. Estou assistindo pela live. Aí, a nossa vice-prefeita, falando um pouquinho pra gente. Falando um pouquinho pra gente, conversando um pouquinho com a gente. Aí. Jogo. Jogo é jogado. Lambari é pescado. E tenha certeza quando você fala imprimentos para o seu rebanho, eu digo Agroeste. Tudo para o seu rebanho na Agroeste você encontra, localizado no povoado de Javi. Agroeste. Tudo para o seu rebanho. Homem do campo, a você, agropecuarista, inteligente, procure Agroeste. Tudo para o homem do campo. Eu falei, produtos naturais você encontra na Fola e Fera. Ali você encontra produtos naturais. Ligue o zap 75998-040745. Eu falei Agrovera. Aí a rapaziada já perfilada. Vamos ali chegar perto, filmar. Filmar isso. O time tá aí. Esse é o homem que faz a diferença também no time da Teinfo. Esse faz a diferença. Esse é o outro também que faz a diferença. Como se encontra hoje o atleta Bidé para mais uma grande partida? É uma partida boa. A partir daí, talvez isso aí, o resultado desse. Boa sorte, Bidé! Aí, nosso amigo Bidé! Aí! Aí, Bidé, qual é? 16, é? Qual é? 16, né? Esse é o homem que corre também muito
com o esporte de Mucã de São Francisco. E às vezes não é tão valorizado, mas não deixa de correr atrás do esporte. Parabéns, viu? Parabéns, conte com nós. Você nunca foi lá procurar eu no nosso querido Javi. Vai lá procurar a gente, que a gente tem boa notícia. Aí, ó. A torcida toda. Do São Geraldo. Juninho, tu tá me... Juninho, tu não falou pro teu pai, Juninho, Juninho. Cadê teu pai, Juninho? Aí, esse aí é o filho Juninho, do presidente da Câmara. Pequena Narinha, que você tá bravo. São Geraldo, ó, Narinha, tá me deixando a desejar, viu? Ó, São Geraldo não tira foto, São Geraldo não dá entrevista. É difícil, né? Aí, não, no dia pedir, eu brinco com ele direto. Todo ano eu brinco com ele. Não adianta. Todo ano eu brinco com ele. Cuidado, João. Cuidado com a cobra que pega, João. Tu tá trabalhando não, João? Oh. Não para não. Trabalhando, é pintura. Não quer saber a câmera não. Sem mostrar. Ele vem escondido da mulher, você tá gravando ele aí. Eu sei. Ele vem escondido da mulher. Botar a mulher dele chega aqui. Ela chega no camburão do polícia. Vamos lá, vai começar a emoção. Rapaz, os caras estão botando você pra trabalhar. Até que enfim, bicho. Porra, você viu aí, cara? E os caras, gozado que é encrenca, já falando, é com o outro ali, olha com ele ali, não é? Não, os caras não querem, rapaz. Você viu aí? É, eles dizem que é arma secreta, né? É arma secreta. Quero ver. Vai, tá aí, ó. É o nosso mesário aqui, também é árbitro, também é um cara gente boa. Gente... Aliás, arbitragem, eu não quero queimar a língua, né? Mas eu vou falar antecipado. Parabéns, viu? O ano passado veio uma arbitragem lá, não tenho nada contra. Veio dali de Botirama também, mas deixou a desejar, nós da imprensa, quis botar nós da imprensa pra fora, não existe isso. A imprensa tem lugar, em qualquer lugar, né? No esporte. Valeu, boa sorte pra nós. Vamos lá. Começou a partida. De um lado, Souza Seles. Do outro lado, Teifo. O nosso amigo Lili, rapaz. Lili. Diminui, diminui. Nosso amigo Lili é o dono dessa empresa maravilhosa. Que leva aí internet, internet de qualidade aos quatro cantos de nossa querida cidade Mucã de São Francisco. Agroeste. Tudo para o seu rebanho, lá com meu amigo Yuri, localizado lá no povoado de Javi, na feira. Quase o homem que perdeu. Vamos focar bem aqui no número. No número 9, aqui o Eduardo, mais conhecido como Eduardo de César, o Eduardo de Dona Maria, que é a nossa vice-prefeita. Talvez seja o último ano que nós vamos ver Eduardo em quadra. Tomara que não, mas talvez seja o último ano que nós estamos vendo o Eduardo na quadra. Então, é um cara que fez muito pelo esporte, fez muito pelo futebol de quadra, do society, futebol de campo. Ele, Eduardo, ali. Passou, passou, passou. Isso. Vem. Vem. Vem.
Igual vocês fizeram aí, subindo, pode subir fogueira aí, sobe fogueirinha aí, porque o fogo tá pegando aqui, viu? Eu só não tenho branco aí, ó.
Pegarei o papel. Vamos, Rafael!
Mariano! Filma nós aqui, irmão! Vem, Cojaco! Vira pra cá, vira pra cá! Caramba! Fica mesmo de saco! Também e muito a nossa prefeita Mara Rios, que tem trabalhado demais pelo nosso município. Em todos os cantos tem obra da nossa prefeita, prefeita que tira o pé do chão, prefeita guerreira. Parabéns, prefeita! Parabéns, prefeita! Obrigado! Obrigado! Abençoe, um a um, um jogo muito trabalho. Se não aconteça,
nada demais. Eu fiquei só na quadra mesmo, só no futebol, porque a coisa tá esquentando, viu? Bora, Kojak, filma a torcida, Kojak!
Ah, a torcida não pode não, a torcida tá falando demais. Então tem que trazer juiz que preste, organização fraca. Aí você falou tudo. Aí você falou bonito agora. Aí você falou bonito. Agora você falou mesmo. Aí eu concordo, e acima e embaixo. Verdade, verdade. Pega essa água aí pra nós aí, por favor. Aí. De Muquém do São Francisco, quero agradecer ao nosso patrocinador Agroeste, tudo para o homem do campo. A você, pecuarista, procure a Agroeste. Aí o nosso amigo Yuri, eu tenho certeza que vai fazer um bom negócio aí com Agroeste. Agora, e Vera, produtos naturais, você encontra ali no Jardim. Já a emoção no segundo tempo. Aí a mulher vai acabar me largando. Eu vou sentar agora. Chega lá, não vou nem baixar nem mulher, nem cachorro, nem violão. Não, o pior se você achar a mulher lá. É isso que é o problema. Pesquisa aí, Matheus, pesquisa. Dá um alô aí, dá um alô aí.
Alô, Ivan Matheus Pesquisa, rapaz. Um abraço pra ele aí de Bandirama. Que toque na área aí, viu? Filma pra cá, filma pra cá. Agora não, mas vira a tela, porra, pelo amor. Porra. Tamo junto aqui, mano. Vamos pro carro, viu? Vamos pro carro. Isso aí, isso aí. Cuida. Trabalha demais, né? Hoje os enfermeiros têm trabalhado aqui nesses jogos, viu? E a enfermeira aqui não é diferente, não. Hoje ela. Você pode ir pro final do ano pra São Paulo pra corrida lá que vocês ganham. Eu que vocês correram hoje aqui. Começa a emoção de mais 20 minutos pra gente saber quem leva a vitória. Se fica nisso que tá aí. Thank you.
Pra quê, moço? Mostrar o peca. Ei, não é melhor você vir aqui fazer? Vem aqui fazer, eu tô cansado. Realmente eu não sei filmar, essa não é minha área. Eu tô aqui simplesmente fazendo um favor pra vocês aí. Se eu não soubesse filmar, você não estaria assistindo aí a live, né? Se você faz melhor, venha fazer você aqui. Eu simplesmente tô aqui perdendo noite de sono, que eu não preciso disso, né? Eu tenho outros afazeres, né? Hoje eu teria que estar em outro lugar e eu estou aqui fazendo uma live, perdendo meu tempo aqui, talvez com pessoas igual você. Arrochando não, porque ninguém me arrocha, que eu não devo nada a seu ninguém. Então eu estou aqui simplesmente fazendo um trabalho que eu gosto de fazer. Agora, por que que o ano passado não veio uma outra pessoa, ou você mesmo que está falando demais aí, viesse fazer você aqui? Meu equipamento está aqui, ó. Eu te empresto, porque você não deve nem ter equipamento para vir fazer. E se você achar que faz melhor, venha fazer. E ninguém me arrocha não, viu, meu amigo? Eu que tô falando. Se você quiser tirar satisfação, venha falar comigo pessoalmente, viu? Não te devo nada e nem satisfação. Simplesmente tô aqui. Se eu quiser, eu acabo com a live e vou embora. É porque eu tenho um compromisso, e quando eu tenho um compromisso, aqui é um homem. Eu tenho um compromisso com a prefeita de vir fazer as lives. Então, por isso que eu tô aqui. Se você acha que tá ruim, tá horrível, saia da live. Não fique aí assistindo a live, entendeu? Se faça melhor, venha fazer. Oxi!
demais, viu, meu amigo? Eu esqueci de falar o principal. Eu não tô ganhando nada pra estar aqui, viu? Perdendo noite de sono. Ainda mais que eu não tenho nem idade pra isso mais. Estou aqui simplesmente pra trazer pra vocês que não pode, talvez, estar aqui hoje. Eu fazendo isso pra aguentar piadinha. É difícil, viu? Get up!
13 minutos jogado aí, viu? 13. Ah!
Terminar em paz é o quê? Vamos lá pro encerramento. Já. Vamos finalizar aí. Vamos pro tempo. Ia. Vamos pro tempo. É o primeiro jogo que vai com as penalidades máximas. É o primeiro jogo que vai ter pênalti, né? É o primeiro jogo que vai ter pênalti. É a primeira, duas equipes que vão para os pênaltis. Vamos ver quem se saca vencedor na noite de hoje. Vamos para as emoções dos pênaltis. Gente, eu vou voltar a falar uma coisa aqui. É muito difícil, gente. Ainda mais eu já. Passei na certa idade, né, estou na terceira idade, graças a Deus. E às vezes a gente perde noite de sono. Eu gosto, né? Gosto mesmo, gosto do esporte, gosto do futebol. E o ano passado estive aqui. Eu vou contar um pouquinho meio rápido aqui, gente. Foi um sonho que eu tive, eu sonhei. Porque na época tinha um pessoal, uma outra equipe aqui que fazia fotografia, fazia tudo, eu também. Tiro fotos, as coisas. E aí eu tive uma ideia, gente, eu tenho que fazer uma coisa diferente, ir lá na quadra fazer uma coisa diferente. E aí foi que eu dei um estalo, fui fazer live, fiz, caiu na graça do povo, aí o povo chamando, eu não vinha esse ano. Aí algumas pessoas, principalmente a nossa prefeita, me chamou, teve uma conversa comigo, eu chamou não, Mito, eu procurei a ela, conversei com ela, fui, porque eu não estava vindo fazer as lives com o pessoal. Me pedindo, coisa, ah, cadê a live? E aí a gente vai aperfeiçoando. Eu também, o ano passado, eu não mandava link pra ninguém. Hoje eu mando link antecipado. Eu mando link uma hora, duas horas antes, né, de começar a primeira partida. Então a gente vai se aperfeiçoando. Às vezes a gente erra,
e eu não estou aqui, gente, eu não ganho nada para fazer isso. E às vezes até o lanche que vem aqui, eu fico sem lanche, eu e um menino aqui fotógrafo. Mas tudo bem, eu estou aqui com espírito esportivo para levar para vocês, para o pessoal, que tem gente que está em casa, não pode vir aqui hoje, né? Às vezes tem que trabalhar amanhã cedo, mas está em casa aí no conforto aí da sua cama, do seu sofá, assistindo as lives. Então é esse meu intuito. Aí depois as pessoas vêm, criticam, né? Mas tudo bem, a crítica também faz parte, mas uma crítica saudável, né? Não uma crítica que venha para querer derrubar a gente. E agora eu estou à disposição aqui, viu? Quem quiser vir fazer, falar, ó, eu faço melhor do que eu vou já. Então, vem aqui, vai ser um prazer enorme a gente estar aqui, emprestar nosso equipamento, entendeu? Para você estar fazendo. Se você tiver também seu equipamento, venha junto com a gente, faça o vídeo. Será que você vai sair do conforto da sua casa para vir aqui? Será? Então tá aí, viu, gente? Só para esclarecer aí, vamos encerrar o assunto, tá por encerrar. Vamos lá, já já, as emoções do pênalti parece que vai ser batido nessa meta aqui, ó. Acho que vai ser aqui onde vai ser batido os pênaltis. E a gente tá aqui para levar essa emoção dos pênaltis para vocês aí, viu? Depois, quem vai jogar depois vai informar vocês aí. Vamos estar informando para vocês aí quem vai jogar depois. Fala para os nossos internautas aqui quem joga depois. Já vamos passar a informação para vocês já. Feminino Souza Sérgio, São Francisco. É o feminino Souza Sérgio, São Francisco. Depois tem mais jogo? Guimarães Autopeças, São Geraldo? Rapaz, é jogo pegado, rapaz. São Geraldo vem aí. Aí, a União dos Atletas tá aqui, ó. Ah, tem União dos Atletas. Isso é bom demais. Vamos ali do outro lado também. Souza Séries também, tudo unido. Vamos para as partidas de pênalti. Deus abençoe a todos. Não compara a gente de jeito nenhum. Rapinha, é pênalti direto? Não, onde? Você é aí mesmo? É aqui mesmo. O pênalti vai ser batido. Gente, eu vou estar sempre atrás. Eu não sei se vocês acham melhor. Eu vou estar aqui atrás do... jogador. O jogador vai bater, eu vou estar atrás do jogador. Eu acho que fica mais fácil para pegar o ângulo. A gente pega o ângulo, o goleiro defende ou é gol. Né? Se vocês acharem que não fica bom, a gente vai de lado aí. Vocês vão comandar a gente aí. Logo quando você está lá, gente, aí vai dando a dica pra gente e a gente vai fazendo do jeito que você quer. Rapaz, é um jogão aí, hein? São Geraldo, rapaz. Contra Autopeças. Acho que é Autopeças Guimarães. E aí, rapaziada, nossos amigos internautas, se fica melhor para vocês aí, a gente aqui, ó, para ver a batida, meio de lado. Vai Bidé na batida. Vai Bidé aí para a equipe da T-Info. Bidé! Correu. Se prepara, Bidé. Balança para lá, balança para cá. O juiz autoriza. Corre Bidé pra bola. Correu, bateu. Gol! É gol! Gol! Da T-Info. Bidé! Vai agora. O rei do X1 vai pra batida. O menino de Salvador, da nossa capital. Vai pra batida. Bora! Vamos!
segundo, X1. Preparado, preparou. Correu, bateu. Vamos! Exemplo em nossa região, Eduardo. Eduardo, esse cara é exemplo. Já está no final de carreira, mas é um exemplo. É um exemplo de atleta, é um exemplo de pessoa. É um cara super gente boa. Sou fã. Sou fã desse cara que é chamado Eduardo. Corre, Eduardo, autorizado. Correu, bateu. Volta a batida, o jogador da Souza Celes. Por enquanto, até isso, perde o primeiro. A batida de Eduardo foi perdida. Vamos lá, o camisa 11. Camisa de Edu, correu, bateu. Vai, Hugo! Bate isso! Correu! Bateu! É sua linha! Alexandre, a esperança está nas mãos de Alexandre. É, vai o jogador da Souza Celes. Oh!
de Marquinhos. Vamos agora para o segundo semifinal da categoria feminina e das meninas. Escolha São José e São Francisco. Vamos lá. Alexandre fez a diferença. Vamos aqui pegar uma palavrinha. Eu quero pegar a palavra do Marquinhos. Vamos! Alexandre, uma palavrinha aqui. Alexandre, qual é a emoção? Você sair do banco aqui, vitória do seu time. A emoção é muito grande, a gente que está aqui no elenco. É para essas horas mesmo. É para essas horas, quando precisar, a gente está ali para resolver. Vai lá, Alexandre, parabéns, vai lá. Vamos aqui, ó. Do Marcelinho, uma palavrinha pra nós aqui ao vivo. Marcelinho, essa vitória suada, você dedica a quem essa vitória? Eu dedico primeiramente pra meu pai, primeiramente pra Jesus, né? Pra Deus, porque sem ele não tem como a gente estar aqui e suar igual a gente suou hoje, que ele deu força pra gente. Mas meu pai, minha mãe, toda a minha família que tá em casa me assistindo, a glória de Deus, o pessoal de Itabuna aí também que me acompanha. É, o jogo foi um jogo bastante difícil. Todo mundo sabia o tempo todo que era mais pra eles, não sei o que, tal, no tempo e tal. Mas dentro da quadra o jogo é jogado. Fala comigo. Eu tava muito confiante, já saí do hotel hoje, graças a Deus. Convicto que a gente ia brigar pra sair com a vitória hoje. Já é a minha segunda final aqui. Ano passado eu fiz pelo São Geraldo, não consegui sair campeão. Mas esse ano a gente tá aí firme e forte pra tentar sair com a vitória, em nome de Jesus. Tá bom, Marcelinho? Valeu, papai. Vem, Marcelinho! Vem, Marcelinho! Ô, viado! Gente! Vem, Marcelinho! Aí, pela vitória da equipe da Tempo, que fez a diferença. Tá aí, Verdinho, pra cima. Cadê Paulo Futuca? Paulo Futuca deve ter emocionado. Paulo Futuca não morreu, agora vai morrer, mano. Cadê? Rapaz, nós vamos registrar aqui. Que maravilha esses atletas aqui, ó. Maravilha, ó. Esses atletas aqui, ó, fazem a diferença. Faz um espetáculo. Faz um espetáculo, fez a diferença. Parabéns mesmo. Deus abençoe a todos. Já já vamos estar de volta para trazer mais emoção para você aí, viu? Mais emoção. Já já. Feminino.